Olá, esse é mais um Pensando Bem no Ar e o bate-papo de hoje, perdão, é sobre reforma trabalhista. E para falar conosco sobre a reforma trabalhista, nós temos dois convidados super especiais. Doutor Pedro Torinho Tupinambá, que é presidente da Matra e juiz do trabalho. Muito bem-vindo, doutor Torinho, mais uma vez. Muito obrigado, Francisco, Padre Bruno, ao programa Pensando Bem, pela oportunidade que nós temos de vir debater e discutir esse tema de suma importância para toda a sociedade brasileira, agradecendo também a participação da doutora Mary Cohen, que vai nos ajudar a debater essa questão e esclarecer a população. Vou falar em Mary Cohen. Mary Cohen, muito bem-vindo ao Pensando Bem. Já é a primeira vez, já é cliente da casa. Muito bem-vindo, Mary. Nós agradeço o convite e quero dizer que é sempre um prazer estar aqui debatendo com o Francisco, com o Padre Bruno e hoje com o Dr. Pedro. E hoje pela manhã, o relator Rogério Marinho vai apresentar o relatório da reforma trabalhista. E é muito importante que todos nós, vocês ouvintes também, estejam atentos a essa temática. E você pode tirar suas dúvidas pelo nosso WhatsApp, que daqui a pouco vai estar aí na tela, e fazer perguntas que em breve serão respondidas pelos nossos convidados. Padre Bruno, está aqui o nosso WhatsApp, é 8802-3444. Você pode mandar perguntas por mensagem de texto que os nossos convidados vão, assim que puderem responder, oportunamente vão responder as questões que estão sendo levantadas por vocês. Padre Bruno. Bom, eu vou começar com o Dr. Torinho, da Tupinambá. Era necessária uma reforma trabalhista e essa reforma vai beneficiar a quem? Os empregadores, os empregados, quem é que vai sair ganhando e quem é que vai sair perdendo nessa história? Bom, no meu ponto de vista, a reforma do jeito que está sendo proposta, na verdade, vai prejudicar todos. Tá? O primeiro prejudicado vai ser o trabalhador assalariado. Vai ser prejudicado por quê? Porque vai ser tirado todo um sistema protetivo que até então havia dentro do direito do trabalho. Não só na CLT, e a própria Constituição Federal prevê essa proteção pelos princípios que norteiam o direito do trabalho. E por que a proteção ao trabalhador é essencial ou necessária? É necessária porque o trabalhador, ele ao longo dos anos, e não é novidade, não modificou isso hoje, ele, em relação ao empregador, ele é a parte mais fraca da relação, dessa relação de trabalho. Parte mais fraca, eu não digo em termos de conhecimento, mas em termos econômicos. E é isso que pesa na hora de qualquer negociação. Então, o direito do trabalho criou um sistema de quê? De tentar tratar desiguais os desiguais para que se possa obter a igualdade. E por que eu digo prejudicar todos? Porque essa reforma, do jeito que está sendo vendida pelo governo, está dizendo de forma equivocada para a população que com a dita reforma nós teremos um aumento da produtividade, um aumento dos postos de serviço, né, um crescimento econômico. Só que isso aí não... Tenho certeza que não vai acontecer. Nós tivemos situação similar, por exemplo, em vários países da Europa, e vamos tomar por base aqui a Espanha, quando entre 77 e 84 começou, né, a política de concerto nacional, em 84 veio também o acordo econômico-social, onde se reduziu também os direitos trabalhistas, flexibilizou de modo avassalador, e a única coisa que aconteceu foi aumentar o desemprego, aumentar o índice de acidente de trabalho, aumentar o índice de doenças ocupacionais, aumentou o custo para o Estado, porque criou uma situação de pobreza maior, essa que foi a verdade, precarizou as relações de trabalho e não aumentou nem o crescimento econômico. Isso está provado, tem pesquisa da ONU, tem pesquisa da Organização Internacional do Trabalho, que está provado que o que traz um investimento macroeconômico para o país é o crescimento econômico, o crescimento do mercado, e não a questão do protecionismo. Não existe o medo ao protecionismo do trabalhador, em favor do trabalhador. Então, isso aí não condiz com o que já aconteceu em outros países. E outra coisa, é um retrocesso social. Depois nós vamos ver, inclusive, detalhadamente esses pontos. Mas é bom que a doutora Mary dê também a sua visão geral sobre essa reforma. É, tudo que o doutor Pedro falou é a mais pura verdade. Mas além
também prejudica o bom empregador. O trabalhador, sem dúvida nenhuma, está se retirando aquelas proteções, como, por exemplo, uma maior participação dos sindicatos. É uma, a necessária reforma sindical não veio, o que isso sim poderia ser o caminho primeiro para depois haver a reforma trabalhista, mas deixar, um exemplo apenas, deixar que o trabalhador fique à mercê do empregador nas chamadas comissões de fábrica, sem a presença do sindicato, já é um grande retrocesso, porque o trabalhador, como foi dito, ele é a parte fraca na relação. Você imagina como ele vai poder negociar diretamente com um patrão, por exemplo, um banco, uma grande instituição financeira, sem que ele tenha a proteção e o apoio do sindicato. Esse é apenas um exemplo, para ver, vocês verem o quanto é ruim essa reforma. Eu vou justamente pegar um pouco essa última frase da doutora Meire. Na verdade, a nova proposta dará força de lei aos acordos coletivos de cada instituição, né? Ora, o que é que significa isso? O que é que vai trazer isso de prejuízo ao trabalhador? Aparentemente, parece que é, pronto, um acordo, mas quem é o mais fraco e quem é mais forte nesse acordo, doutor Tupinambá? Olha, isso eu poderia responder essa pergunta de forma bem simples, mas eu vou pedir para oportunidade para aprofundar um pouco mais. Primeiro a gente tem que fazer uma análise histórica do próprio direito do trabalho. Tá? O direito do trabalho, na verdade, ele aparece no momento de uma mudança do Estado liberal para o Estado social. Tá? No momento que se verifica a necessidade do Estado proteger, né, o trabalhador que vinha ao longo dos anos sendo explorado com horários extremamente extensivos, né, utilização de mão de obra de criança, utilização de mão de obra de mulheres, de forma indiscriminada. E veio também a nível mundial com base em três fatores. O econômico, né, que foi a Revolução Industrial, que ocasionou o que gerou o trabalho assalariado. O político, que veio da Revolução Francesa, com os ideais de liberdade, igualdade e fraternidade. E tivemos também o jurídico. E o que foi o jurídico? Por que o direito do trabalho apareceu no setor, no fator jurídico? Qual foi esse fator jurídico? O fator jurídico foi justamente a reivindicação dos trabalhadores. O Estado viu a necessidade de garantir aos trabalhadores condições mínimas de higiene, de saúde e de trabalho, tá, para que ele tenha um trabalho decente. A proposta do governo, na verdade, é quase que uma proposta desregulamentadora do direito do trabalho. Por quê? Porque o ponto focal vai ser fazer com que o negociado prevaleça sobre o legislado. E como disse aqui a doutora Meire Cohen, como é que você vai exigir uma negociação eficaz para o trabalhador antes de se pensar em fazer uma efetiva reforma sindical, de modo que venha a fortalecer os sindicatos que representam os trabalhadores? Então, antes de se discutir qualquer reforma dos direitos elimina do trabalho, elimina essa intermediação do sindicato, a nova reforma? Enfraquece significativamente. Enfraquece significativamente. Então, tem alguns pontos que eles colocam a possibilidade de negociar com os sindicatos. Né, e tem algumas situações, por exemplo, no PL 6787, né, cujo relatório foi lido hoje de manhã pelo deputado Rogério Marinho, do Rio Grande do Norte. Né, ao mesmo tempo que eles dizem que vão dar prevalência à negociação coletiva, tem algumas situações que eles levam para a negociação individual também. Isso prejudica, porque como é que uma pessoa, que é parte mais fraca, que não tem o poder econômico, que precisa, né, muitas vezes, de um prato de comida, vai negociar com a outra? Né? Em que condições? E aí, essa questão da proteção que está sendo tirada não é típica do direito do trabalho. O direito do consumidor também. O consumidor também é protegido por ser a parte mais fraca na relação. Aí o código consumidor é tido como um dos códigos mais modernos que existe. Meire. Sim, eu soube há pouco que no relatório
apresentado hoje, os sindicatos sequer poderão intervir quando houver comissão de fábrica. Quem indica a comissão de fábrica? São uns escolhidos pelo empregador e outros em votação direta dentro da fábrica. Bom, esses de votação direta dentro da fábrica, eles estão sob o chicote do empregador. Diferente do sindicato, que os sindicalistas, eles gozam de determinadas proteções na legislação. Então, esse aí é um ponto extremamente, que fragiliza muito a relação. Outra coisa, a CLT, a lei, ela garante os direitos mínimos aos trabalhadores. Veja bem, as normas coletivas, elas sempre serviram para ampliar os direitos que a lei já prevê. Já garante. E agora o que nós estamos vendo? Um retrocesso à medida em que a norma coletiva poderá reduzir os direitos previstos em lei. E esses direitos previstos em lei hoje, eles inclusive, eles não permitem que o trabalhador negocie determinados direitos, para que não haja justamente a pressão do poder econômico sobre o hipossuficiente, sobre o lado mais fraco. Como, por exemplo, era proibido, e isso é previsto, essa proteção, inclusive, era prevista em lei, na própria Constituição Federal e na CLT. E hoje se propõe a alteração, através desse projeto 6787, para que as normas coletivas possam discutir sobre jornada de trabalho, e a pretensão do governo é ampliar para 12 horas de trabalho as horas itinere, o intervalo hoje de 1 hora até 2 horas para apenas 30 minutos, a ultratividade de instrumentos coletivos, porque hoje o que acontece? Aliás, isso inclusive através de uma liminar, o ministro Gilmar Mendes retirou esse direito importantíssimo, que era a ultratividade da norma. Tudo aquilo que está na norma coletiva da categoria adere ao contrato individual do trabalho. E enquanto não tiver outra substituindo, aquelas estão valendo. Isso tudo vai acabar. Mire, você falou em comissão de fábrica. Comissão de fábrica. E onde não é fábrica? Como é que funciona? Uma instituição, por exemplo, seria a comissão de empresa. De empresa, no caso. A partir de 200 empregados, se não me engano. Pode comentar, doutor. Como foi dito, além dessa questão da comissão das empresas, tá, que acaba você driblando a intervenção do sindicato, né, tem também, por exemplo, a questão da jurisdição voluntária, tá, com a possibilidade... A jurisdição voluntária vai ser a possibilidade... Como foi dito aqui, existem determinados direitos que, principiologicamente, pelos princípios da renunciabilidade, o trabalhador não poderia, a princípio, renunciá-los. Tá, ou seja... Por isso que determinados acordos feitos extrajudicialmente não têm validade na justiça, então, porque o trabalhador estaria com a proposta que está sendo discutida no Congresso, o que é que aconteceria? Haveria possibilidade, no término do contrato de trabalho, o trabalhador negociar seus direitos diretamente com o patrão e simplesmente submeter a justiça para homologação. Porque atualmente é assim, se eu fizer um acordo com o meu empregador, mas esse acordo estiver contra a legislação, juiz derruba, não prevalece. No caso da reforma, já não pode mais derrubar. Pela reforma, existe uma proposta que isso aí poderia não ser mais derrubado pelo judiciário, nesse sentido, tá? Que seria dentro da proposta da jurisdição voluntária. Claro que isso aí, até ser votado o relatório, votada a lei, até ser sancionada, claro que vai para o crivo do judiciário. Porque, por exemplo, se nós formos analisar o próprio artigo 7º da Constituição Federal, no seu caput, que estabelece, são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, além de outros, que vise a melhoria de sua condição social. Ou seja, ali, eu acho que ali fecha toda a questão. Okay. Inclusive, por estar dentro dos direitos fundamentais, seria a cláusula pétrea, né? Não poderia ser alterado. E a norma infraconstitucional deveria seguir esses princípios basilares da Constituição Federal. Vamos entrar justamente no próximo bloco. Tá certo.
Então, pensando bem, vai para um breve intervalo e voltamos falando sobre reforma trabalhista. E você pode participar pelo nosso WhatsApp. Mande sua mensagem. Nós voltamos com o segundo bloco do Pensando Bem hoje, falando sobre reforma trabalhista, que inclusive está sendo votado nessa manhã o relatório dessa reforma. Está conosco aqui o doutor Pedro Tourinho do Pinambá, que é juiz do trabalho, e Miriam Coen, advogado trabalhista. Padre Bruno. Continuamos então a nossa intervenção que ficou no bloco anterior. Quero justamente retomar aquelas considerações que o doutor Tourinho estava fazendo. Aí eu faço a grande pergunta. Essa reforma, do jeito que ela está, seria anticonstitucional? É, a reforma em si, é claro que eles podem propor a reforma trabalhista. Acontece que as propostas, caso sejam aprovadas da forma como foi colocado, eu, particularmente, entendo que isso afrontaria a Constituição Federal. Eu afrontaria diretamente o artigo 7º da Constituição Federal, que prevê que outros direitos, além daqueles esculpidos e cujos princípios estão no artigo 7º da Constituição Federal, tá? Eles não poderiam ser desrespeitados, mesmo por norma infraconstitucional, que seria o caso. Então, a meu ver, seria inconstitucional caso seja a lei aprovada da forma como está sendo proposta. Talvez se salve isso. Um outro dispositivo. Eu queria fazer, um cumprimento nessa pergunta. A possibilidade da justiça de intervir em algumas situações é muito objetiva hoje. Agora, nessa nova proposta, algumas situações a justiça não vai poder intervir, algum caso de negociação. Anteriormente, no bloco foi falado alguma coisa nesse sentido. Essa resposta seria respondida pelo doutor Pedro. Temos que fazer a seguinte avaliação. Depois de aprovada a lei, claro que vai ser a própria questão da constitucionalidade pode vir a ser discutida. Isso. Ou, de modo concentrado, no Supremo, caso alguma entidade entenda que deve entrar com uma ação direta de constitucionalidade, ou também, ou se não for feito diretamente, pode ser questionado isso em ações individuais. E aí o magistrado irá analisar caso a caso, situação por situação, e poderá, dentro do processo, declarar ou não a inconstitucionalidade da norma. Então, a princípio, eu vejo que a finalidade, tá? E aí eu tenho que dizer qual é a finalidade hoje do projeto proposto, do projeto de lei proposto. A finalidade realmente é restringir a atuação do magistrado e da justiça em determinadas questões. É nesse sentido que eu queria agora, falar. Agora, claro que, aí não tenho dúvida que existe essa finalidade. De restringir a atuação De restringir, claro, magistrado. Não vão poder atuar, mas algumas questões eles estão tentando mudar de forma a mudar o próprio princípio. Por exemplo, hoje em relação à negociação, à própria negociação coletiva, quando se discute ou se modifica uma determinada situação na relação de trabalho e verifica que aquela modificação foi prejudicial ao trabalhador ou prejudicou a saúde do trabalhador, o judiciário pode simplesmente, por decisão, caso a situação seja levada ao julgamento, declarar a nulidade daquela cláusula. Então, estão se tentando montar uma situação para evitar esse poder do magistrado. É claro que aí, quem interpreta a lei, né, são os juristas, quem aplica a lei vai ser o judiciário. Então, caberá também, em determinado momento, o judiciário fazer a interpretação dessas normas no conjunto todo. Até porque o que ocorre, os direitos trabalhistas, muitos deles são reconhecidos em pactos internacionais, ratificados pelo Brasil. Então, até essa análise nós teremos que fazer. Não sei se entra um pouco nesse ponto. Você falou em saúde do trabalhador. É, parece que tem um ponto polêmico, entre tantos, um ponto polêmico da reforma. É a permissão de que as grávidas e lactantes possam trabalhar em locais insalubres, desde que apresentem atestado médico. Existe essa proposta. Existe a proposta. Bem, você é mulher, comente. Uma pergunta para você, sim, mulher. Existe a proposta. Justamente quando, no mundo todo, no mundo ocidental, está se procurando proteger a empregada mulher, o Brasil vem na contramão, entendeu? Com essa proposta. Porque há essa possibilidade. Agora, você imagina na realidade, no caso em concreto, a mulher, para não perder aquele emprego, ela vai em busca de um atestado médico, muitas vezes concedidos pelo próprio médico da empresa, que tem o seu consultóriozinho lá dentro da empresa, grandes empresas, pelo menos. É. E ela vai ter esse atestado dizendo que aquilo não faz mal, contrariando
todas as recomendações da Organização Mundial de Saúde. Tem um outro aspecto aí, sobre as férias. Muda alguma coisa? Me parece que muda muita coisa. Então seria interessante. Proposta de parcelamento. Então, é bom explicar isso para os nossos telespectadores. Existe a proposta para parcelar as férias em 3 vezes, inclusive podendo ser parcelado por maiores de 50 e menores de 18 anos, né? Sendo que um dos períodos não poderia ser inferior a 14 dias. O grande problema da questão das férias, do gozo de férias, o gozo regular de férias, está relacionado à necessidade do descanso do ser humano. Claro. Questão biológica. O famoso ósseo, né? Que as pessoas confundem. Exatamente, a questão biológica. Você necessita de um período para descansar, para recompor as energias, para recompor e energia não só física, como psicológica também. Né? Então, isso aí pode trazer um grave problema. Essa questão do descanso, do aumento da jornada, que está vinculada a isso também. Então, acho que sobre o aumento de jornada, o que está acontecendo? O que vai acontecer se essa proposta for... A questão do aumento de jornada parece que não está muito bem esclarecido, não está muito bem entendido, talvez, pela população. A proposta, se ela chega a fazer a seguinte colocação. A jornada poderá ser ampliada até 12 horas por dia. Essa é uma das propostas. Por outro lado, isso e a redução do intervalo para o descanso e almoço, né? Então, isso aí nós vemos como algo extremamente impactante para a questão da saúde do trabalhador. Né? Hoje, a hora máxima são 8 horas por dia, com intervalo de 1 hora no mínimo e 2 horas no máximo. Bom, então, isso antes não podia ser negociado, nem por norma coletiva, nem o próprio trabalhador, não é verdade, doutor? Sim. Até hoje não poderia. Era irrenunciável. Agora, isso poderá ser negociado. A duração do contrato de trabalho entra no rol dos negociados sobre o legislado. Essa questão das 12 horas, como? Eu posso negociar e a minha jornada vai ser de 12 horas? Como é assim? Na verdade, ele vai estabelecer a possibilidade da jornada ser de 12 horas, que hoje é 8 horas limitado, sim, né, onde na Suécia se procurou reduzir para 6 horas a jornada diária sem redução do salário, no Brasil se pretende aumentar para 12 horas diária. Né? E talvez isso, até isso, com manutenção do salário. Sem aumento, sem que isso venha a refletir em horas extras para o trabalhador. As horas a mais da oitava não seriam mais horas extras? Não, seria, a jornada diária não seria mais de 8 horas, seria de 12 horas. Poderia ser de 12 horas a jornada diária. Haveria aumento da jornada. Veja bem, quando nós temos uma pesquisa do DIEESE, né, que dizendo, um dos fundamentos seria aumentar o posto de trabalho. Como é que você vai aumentar os postos de trabalho aumentando a jornada do trabalhador? Você vai diminuir os postos. Porque se você necessita ter mais trabalho além daquele horário, você vai contratar alguém para ir. Se você usa o mesmo trabalhador aumentando a jornada, você deixa de contratar. Você diminui, explora mais aquele que está te trabalhando, que vai passar a ganhar menos, que vai ter a saúde dele piorada, porque os riscos, por exemplo, de ter uma doença ocupacional trabalhando 12 horas diária é muito maior de quem que trabalha 8. O risco de um acidente de trabalho devido ao cansaço, com a redução, porque ao mesmo tempo que aumenta a jornada diária, diminui o intervalo intra-jornada, dentro da jornada. Aí reduzindo, ele vai descansar menos, vai se cansar mais. A tendência, dependendo da atividade dele, a tendência que ele sofra um acidente de trabalho é muito maior. Por quê? Porque o corpo dele vai estar mais cansado. A mente dele vai estar mais cansada. Ele poderá incidir em erro, mesmo que não queira, mesmo que tenha sido um trabalhador treinado para isso. Por quê? Porque ele vai estar cansado da jornada exaustiva que vai ter naquele dia. Então, o risco é muito grande. O prejuízo é muito grande para o trabalhador e muitas vezes para o próprio empregador. Mas isso vale para todas as categorias, Meire?
Olha, eu não sei como... Não tem alguma diferenciação de acordo com o tipo de não. atividade? Vamos considerar que o relator está entregando hoje o relatório, tem uma série de questões. É, mas, por exemplo, nós temos determinadas categorias de trabalhadores que têm uma jornada reduzida por lei. Como, por exemplo, é o caso dos bancários. Os bancários, eles... E não é por acaso que eles têm. Na realidade, desde 1939, se observava uma incidência muito grande de doenças na categoria dos bancários, que na época eram denominadas como neurose e a tuberculose. Com o tempo, hoje, por exemplo, a gente sabe que a neurose são as depressões, os problemas mentais que atinge aquele que lida com muito dinheiro dos outros, sob pressão para atingimento de metas e etc. Então, mas por conta disso, teve uma recomendação internacional da Organização Mundial de Saúde para essa redução da jornada. E o Brasil, ele reconheceu as doenças profissionais, inclusive elas estão previstas no rol da categoria no INSS, na Previdência Social, e estabeleceu uma jornada reduzida. Nós acreditamos que no primeiro momento não vá se investir contra essa jornada, mas nós não temos muita esperança que, tendo trabalhadores que vão trabalhar 12 horas, a dos bancários não seja aumentada para 8 ou 10 horas. Pois não. É importante, eu acabei não falando aqui, existe um estudo do DIEESE que mostra que, se nós fôssemos reduzir a jornada semanal de 44 horas para 40 horas, nós iríamos ganhar aproximadamente 3 bilhões de novos postos de trabalho no Brasil. É esse estudo do DIEESE, ou seja, se nós quiséssemos aumentar, na verdade, nós deveríamos reduzir a jornada de trabalho. E não fazer o que está se pretendendo. Mas aumentaria a jornada de trabalho por semanal? Diminuiria. A jornada semanal hoje. Continuaria a jornada assim. Diminuiria para 40. Hoje é 44 horas. 8 horas diárias, a regra geral, né? Tirado aqueles com trabalhadores com especial. Com a nova proposta, como é que fica? Não, com a nova proposta, nós vamos ter 12 horas diárias. E aí tem que ver como vai ficar na redação final para ver se vai respeitar essas 44 horas semanais ou não. Aí nós teremos que ver com calma, analisar com calma, mas uma das propostas é o aumento da jornada diária para 12 horas. Eu não sei se iria, a princípio iria impactar na jornada semanal, mas nós teremos que ver como vai ficar a redação final para ver se a jornada semanal também aumentaria ou não. Porque se não aumentar, vai ter que fazer turno tipo, de revezamento. Tipo banco de horas? Banco de horas. Banco de horas poderia ser. Mas aí nós teremos que ver a redação final. Da proposta da lei, porque de repente pode simplesmente aumentar a jornada semanal. Eu não tenho. Aí nós eu queria temos que fazer ver... um comentário um pouco mais conjuntural. Essa reforma, há muito tempo, vem se protelando, esse conjunto de reformas. E hoje ela chega com um pacote já encorajado pelo esse atual governo que está aí para entregar, o legislativo entrega para ser aprovada uma proposta dessa. Você falava no início, fez uma análise interessante, deu essa mudança do liberal para o bem-estar social. Então a gente retrocede, sai do estado de bem-estar social e volta para um liberal extremo para defender somente alguns setores, como o setor empresarial, e enquanto os trabalhadores são os mais prejudicados, seria um pouco essa leitura política da proposta? Sim, não tenho dúvida. Eu não tenho dúvida que está se pretendendo isso, né? Que nós voltaríamos para o estado liberal, né? E... quase que selvagem, né? Pois é, é o neoliberalismo. O neoliberalismo na selvagem. Da sua pior faceta. Que, né? Na sua pior faceta, que não vai se sustentar por muito tempo. Né? Vai, eu acredito que não se sustentaria por muito tempo. Né? Uhum. Nós temos que considerar uma coisa, que essas... Hoje se atribui uma necessidade de reforma previdenciária, de reforma trabalhista, atribuindo à classe trabalhadora, àqueles que produzem através da sua força de trabalho, os males de uma crise econômica. Só que essa crise, ela parece guardada numa caixinha preta, a gente não sabe como ela é. A gente não sabe ao certo onde é que estaria esse rombo. O que nós sabemos é que os direitos trabalhistas, eles não têm impacto grande sobre a economia. Que o previdenciário
também não tem impacto, pois existem os grandes devedores. E os grandes devedores da Previdência Social são as grandes empresas. Ainda, de brinde tem a lei da terceirização, né? Que é ainda essa tem. A lei da terceirização, ela que também nós vamos, veio vamos entrar nesse com aspecto. A inclusão dela justamente para diminuir o impacto dos gastos. É, nós vamos entrar nele, nesse assunto mais especificamente no terceiro bloco, né, Francisco? Então nós vamos para um breve intervalo e voltaremos com o terceiro e último bloco do Pensando Bem, aqui com Mery Cohen, que é advogado trabalhista, e Pedro Tupinambá, que é juiz do trabalho e presidente da MATRA. Fica aí ligado que o programa está super interessante. Voltamos com o terceiro e último bloco do Pensando Bem, falando sobre reforma trabalhista com o juiz do trabalho Pedro Tupinambá e Mery Cohen, advogada trabalhista. Então tem tantas questões aqui num programa desse, com certeza interessa, de grande interesse, porque hoje pela manhã foi entregue o relatório da reforma, Padre Bruno. Então, eu quero fazer levantar a seguinte questão. Qual a relação entre essa reforma e a lei da terceirização? O que, que uma coisa vai implicar na outra? Mery, quer começar? A terceirização, como ela foi aprovada e depois sancionada pelo presidente da República, é o seguinte. Antes, a terceirização, ela permitia essa intermediação da mão de obra apenas nas atividades meio. Ou seja, por exemplo, um hospital contrata o pessoal da limpeza. A limpeza não é a atividade fim do hospital. Ela é meio, então poderia, permitiria. Assim como o banco, assim como a própria Justiça do Trabalho tem o seu quadro de terceirizado. Hoje, com essa mudança, ela permite a terceirização em todos os âmbitos da empresa. E nós sabemos que a terceirização, ela é um mal muito grande para os trabalhadores. Por exemplo, nós vimos os grandes acidentes ocorridos na Petrobras, naquelas bacias, plataformas, as plataformas, foram, as vítimas foram terceirizadas. Porque não são pessoas bem treinadas, não ganham bem, não ganham um salário digno. Existe uma rotatividade muito grande na terceirização. E isso faz com que se comprometa o trabalho e muito mais o trabalhador. Então, nós entendemos que a terceirização, da forma como ela foi proposta, nós não sabemos na prática como vai ficar ainda, porque existem a lei da terceirização, não sei se o doutor Pedro concorda comigo, mas ela deixou muitas brechas ainda para que se consiga, pelo menos, derrubar parte dela. Embora a intenção do governo não fosse essa, entendeu? Uhum. Mas os advogados, por exemplo, eu sou filiada a uma associação, a ABRAT, a Associação Brasileira dos Advogados Trabalhistas, e eles já estão vendo que forma. Sabemos também que a ANAMATRA, que é a associação do doutor Pedro, também tem se posicionado, o Ministério Público do Trabalho também tem se posicionado contra a terceirização da forma como ela foi proposta. E a reforma trabalhista, como é que trata essa relação com a lei da terceirização? Na verdade, no projeto de lei que trata da reforma trabalhista, eles vão tocar pelo menos em um ou dois tópicos da lei da terceirização já aprovada. Né? Isso é interessante porque nós temos uma lei aprovada, sancionada, na verdade, pelo presidente da República, a qual a doutora Mery Cohen se referiu, que, ao meu ver, é danosa quando permite a possibilidade de terceirização também da atividade fim, além da atividade meio, ou seja, fazer isso é possibilitar que tenha uma empresa sem empregados, sem nenhum empregado. Terceiriza tudo. Atividade fim, atividade meio, no máximo deixa uma ou duas pessoas. Ainda tem um impacto nos concursos públicos, né? Sim, ainda tem a questão do concurso público. E a questão do treinamento, a empresa terceirizada pela rotatividade, público. O que acontece? A empresa terceirizada pela própria rotatividade que existe, ela não vai dar o treinamento necessário, né? O mesmo que dê não vai ser suficiente para o empregado, né? Vai ser colocado à disposição de determinada empresa. Isso vai impactar não só para o trabalhador, pelos riscos que ele vai sofrer de acidente, como também para o próprio empresário. Por quê? Porque a produtividade dele vai diminuir, não vai aumentar. Muitas vezes é melhor você ter um empregado, né,
da sua própria empresa, que você possa treinar, que vai se adequar ao longo do tempo, e vai ser muito mais produtivo do que você ficar trocando de trabalhadores. Aí nós temos a lei aprovada, nós temos uma lei que está no Senado, também que trata sobre terceirização, que é uma lei que é um projeto de lei que foi lá para o Congresso posterior a esse projeto aprovado. Na verdade, esse projeto que foi sancionado pelo presidente da República, Michel Temer, esse projeto tinha sido pedido para ser retirado, eu acho que na época pelo presidente Lula, ele pediu para ser retirado o projeto, porque é um projeto do governo Fernando Henrique, e foi apresentado um outro projeto. Ou seja, na verdade, não deveria nem estar em tramitação esse projeto que foi transformado em lei, foi aprovado e foi sancionado. Aí nós temos um projeto, e um outro projeto no Senado, que a princípio eles vão tentar tirar a terceirização da atividade fim, porém, na reforma PL 6787 também trata pelo menos em um ou dois pontos a questão da terceirização. Um dos pontos seria estabelecer um limite de 12 meses para que a empresa... 18, né? 18 meses, 18 tá? Meses. Para que a empresa tomadora de serviço possa contratar um ex-empregado seu como terceirizado. De certa forma, até vai acabar legitimando que ele seja recontratado depois como terceirizado. Ou seja, a empresa tem um empregado, demite o empregado, espera 18 meses, depois contrata esse empregado por uma terceirizada, como se não e fosse empregado. Esse empregado durante 18 meses, como é que fica? Fica desempregado, ou vai tentar arrumar outro emprego. Pelo que eu percebi, tem muitas coisas que estão Exatamente. Acontecendo meio na calada da noite. Então, né? É bom que se configure. É o seguinte, segundo o relator, diz que isso é uma das formas de proteção do trabalhador. Esse possível retorno somente de 18 meses como terceirizado, como Imagina. Forma de proteção. Na realidade, o governo sofisma muito. Ontem eu li uma declaração do próprio Temer dizendo que ele não vai tirar nenhum direito. Ele vai apenas não dar o direito. Esse jogo de palavras é um jogo de palavra perverso, cruel, para enganar a população. Doutor Pedro? É triste ver a realidade, né? Na verdade, quando se coloca... Se fosse para garantir o empregado, ele deveria proibir que seja recontratado como terceirizado. E não estabelecer a possibilidade de ser recontratado depois de 18 meses. Porque aí ele legitima, pela lei... a possibilidade da empresa demitir o empregado e contratá-lo pela empresa terceirizada, sem ser seu empregado, na verdade fazendo a mesma função que fazia antes. Ou ficar sem registro na carteira. Ou pior. Trabalhando sem o registro na carteira, pior, até completar aquele tempo para poder ele ser novamente recontratado. É uma equação cruel, né? Meu amor de Deus. Entendeu? Afinal, eras... Se a gente premia, sobra o quê? De positivo dessa reforma? Tem essa algum reforma, quais são as categorias que são mais atingidas pela reforma? Todas, como? Com relação à terceirização, a mais atingida é a bancária. Entendeu? É a bancária? É, por que ela será mais atingida? Porque muitas tentativas dos bancos de terceirizarem, essas terceirizações são barradas pela justiça. Então, por exemplo, nós temos hoje a nível nacional... ações contra a Caixa Econômica Federal, a terceirização que ela pretendia de atividade fim foi barrada pela 10ª região, todos os sindicatos do Brasil todo, aderiram à ação e ela tramita lá e tem uma liminar proibindo. Essa liminar cairia. O Banco do Brasil também vem tentando, inclusive os caixas serem terceirizados. Não tenho dúvida que daqui a pouco... serão ganhando menos que o caixa, mas se submetendo ao mesmo risco. Quer dizer, tem algum ponto positivo nessa reforma trabalhista? Valeria essa governo. Pergunta? A arrecadação da multa. A arrecadação da multa, que é de um salário por empregado hoje, sem carteira assinada, vai passar a ser de R$ 6.000. E pasme, os auditores fiscais ganharão uma gratificação por multa aplicada. Inclusive a OAB federal uma categoria. Ajuizou uma ação para impedir o pagamento dessas gratificações. Porque isso vai ser um estímulo. Um estímulo. Doutor Pedro. Doutor. E o judiciário nessa celeuma? Olha, nós vamos, assim que chegar...
porque não tenho dúvida que depois de, caso seja aprovada a reforma do jeito que está proposta, nós vamos ter muita demanda. Teremos muita demanda na Justiça do Trabalho. Né? E vamos ter que analisar cada caso, porque também as pessoas são criativas. Né? E aí, havendo várias possibilidades, não tenho dúvida que haverá também, do jeito que está sendo feito, né, ser colocado, haverá a possibilidade de nós nos depararmos com diversas situações de fraude. E vai, se houver fraude, nós vamos declarar nulidade. Quer dizer que não vai, não haverá redução de demanda, pelo contrário, vai aumentar as demandas. Vai aumentar as demandas. Veja bem, essa questão de você dizer, né, que o fato de ter muito direito garantido para os trabalhadores aumenta os processos na Justiça do Trabalho, não é verdade. Tá? O que aumenta o número de processos na Justiça do Trabalho, infelizmente, é uma cultura, não é de todos, mas uma boa parte do setor tem, de não querer cumprir os direitos. Né? Infelizmente, diferentemente de outros países onde a cultura é onde a regra é respeitabilidade aos direitos, a exceção é desrespeitar ou descumprir. O nosso parece que a regra passa a ser não cumprir e não querer cumprir. Né? Então, na verdade, essa reforma vem ao encontro de um anseio de um determinado setor, de um determinado, não vou nem dizer setor, de um determinado grupo, que não quer cumprir as obrigações trabalhistas do jeito que estão colocados. Mas que grupo, querem estabelecer tá, situações e regras que você possa modificar tudo isso e ele não seja mais preciso pagar determinados direitos, determinados créditos que são previstos para o trabalhador. Agora, o governo quer fazer passar o entendimento de que com essa reforma, ou essa reforma vai colocar o Brasil um pouco no patamar nas grandes nações. Desenvolvidas, inclusive, com o argumento de que é um instrumento moderno. Um instrumento moderno. Na realidade, como é que é isso? O que nós estamos vendo não é bem isso. Hoje nós temos até 2015, o PIB era positivo. A partir desse governo, o PIB passou a ser negativo, menos 3 e alguma coisa por cento. Isso significa que não é a recessão que vai nos salvar. Hoje nós estamos vivendo uma recessão. E eu tenho plena convicção que foi uma recessão fabricada para retirar um governo, sim. Né? E essa recessão fabricada, política, incentivada pelos meios de comunicação, inclusive, por exemplo, a Rede Globo é uma das maiores devedoras da Previdência Social. Então, ela tem todo o interesse que se passe uma reforma como essa. E ela, incansavelmente, seus programas são todos voltados para incutir na população que essas reformas são necessárias para o bem do país. Não é. O bem do país, sem dúvida nenhuma, é dar prioridade ao direito social, à sua população, à maioria do seu povo. Doutor Pedro, essa relação com os outros países, como é que... Olha, a gente costuma, eu vou falar algo que tem relação com isso, né? Costuma-se dizer, né, que, poxa, porque... Já escutamos um parlamentar, não vou nem dizer o nome para... Escutar um parlamentar dizer, para que o seu trabalho? Para que gastar os custos do seu trabalho? Para que direito do trabalhador? Vamos modificar isso aí. Quando você vê o direito do trabalho, primeiro o direito do trabalho é universal. Tá? O direito do trabalho decente, todos têm direito em todo lugar do mundo. Podemos ter sistemas diferentes. Tá? Uns sistemas baseados mais nas negociações diretas com os sindicatos, que mesmo naquele sistema existe um órgão do judiciário que vai dirimir os conflitos quando não resolvido pelos sindicatos. Uhum. Porém, são países que tiveram uma história, tiveram um desenvolvimento completamente diferente do nosso, onde se respeita o que é efetivamente negociado e onde temos sindicatos efetivamente fortes e representativos. Tá? Outros países têm sistema similar ao nosso. Tem justiça do trabalho, por exemplo, para não falar aqui da América do Sul, vamos falar da Alemanha. A Alemanha tem uma justiça do trabalho similar à justiça do trabalho brasileira. Portugal, a partir de 77, trouxe como órgão do judiciário, recente, a partir de 77 trouxe para o órgão do judiciário o judiciário trabalhista também, com as câmaras sociais, etc. Então, na verdade, não é a questão de ter demanda, de gastar... O direito do cidadão, tá?
o direito a um trabalho decente, o direito, o direito a condições adequadas de saúde e higiene, o direito ao lazer, o direito à educação, o direito ao trabalho, são direitos sociais. São direitos reconhecidos na Constituição Cidadã, reconhecidos universalmente, que o Estado tem que garantir. Para o funcionamento desse sistema, é essencial a existência da Justiça do Trabalho. É, o nosso tempo, doutor, está quase no final, mas eu quero deixar alguns momentos, pelo menos, para refletir um pouco na seguinte questão. Qual seria um modelo ideal de uma legislação trabalhista em que o trabalhador não fosse lesado? Vocês vão ter que fazer o ato revolucionário de fazer isso em 40 segundos. 50 segundos. Eu acho que a gente tem que começar pelo seguinte: se foi alegado uma crise, o colapso do Estado brasileiro, vamos olhar onde é que estão os grandes devedores e onde o Brasil está investindo. Por exemplo, a Previdência Social, eu já falei, tem grandes devedores da Previdência Social que recentemente foram anistiados da multa da Previdência. Por que se anistia multas para os grandes devedores se o Brasil não tem dinheiro? Esse é um ponto. O outro ponto, dívida pública. O que o Brasil paga de juros da dívida pública é um escândalo. Outra coisa, a sonegação fiscal, imposto de renda. Se o Brasil recuperasse o que ele perde, que é o equivalente a um orçamento anual da Previdência Social, o Brasil perde por ano com a sonegação fiscal. Vamos olhar quem são os grandes apoiadores dessas reformas e vamos olhar como é que está a situação deles na Receita Federal. Muito obrigado. Bom, falar em reforma, qualquer reforma da legislação trabalhista, primeiro tem que partir do seguinte pressuposto. Nós não podemos abrir mão de um princípio básico do direito do trabalho, que é o princípio da proteção do trabalhador. Então, qualquer reforma para ser eficiente não pode abrir mão do princípio da proteção do trabalhador, que norteia todo o direito do trabalho, todo o arcabouço do direito do trabalho, seja na legislação trabalhista infraconstitucional, seja na Constituição Federal de 88. Segundo, aumentar a produção, aumentar a posse de serviço, existem diversas formas, diversas maneiras, sem a necessidade de mexer no direito do trabalhador. O direito do trabalhador é um custo mínimo para o empresário. Não vai fazer diferença. O que tem para melhorar a economia, o governo deveria investir no aquecimento da economia mesmo, investir no incentivo à produção. Por que não fazer empréstimos ou investimentos com juros mais baixos do que são cobrados do empresariado? Por que não se pensar em taxar as grandes riquezas? Por que não se pensar em fomentar a produção? Né? Existem maneiras para tentar sair da situação que o país vive sem necessidade de diminuir, de reduzir ou de acabar com os direitos dos trabalhadores, sem necessidade de sacrificar o trabalhador. Estamos percebendo que, ao invés de estar o ser humano com a sua dignidade na centralidade dos direitos, parece que o centro está o lucro, aumentar cada vez mais o lucro. Então, o ser humano acaba sendo instrumentalizado e isso vai contra toda a dignidade do ser humano e jamais podemos compactuar com isso. Nós queremos agradecer a sua presença, que acompanhou Pensando Bem, aos nossos convidados, Meire, Dr. Pedro. E dizer que o Pensando Bem continua a prestar esse serviço para a sociedade, que é o nosso dever e nossa obrigação aqui da Comissão Justiça e Paz, levar o debate de cidadania e direitos humanos até a sua casa. Nosso muito obrigado e até o próximo Pensando Bem.